Mais um vídeo de curiosidades. O mico-leão-dourado já quase apareceu na natureza. Chegaram a existir menos de 200 indivíduos nos anos 70. Hoje, graças aos programas de conservação, já passam de 4.000 indivíduos. Isso mesmo que você leu. Aham, se finge morta pra não acasalar. Não vai não! Ele não vai não! Foi quando Gyro finalmente entendeu. O universo não se importa comigo. Ninguém se importa se eu vivo ou morro, nem mesmo o meu pai. Em outras palavras, minha vida não tem sentido. Eu tô vendo você não se inscrever no meu canal e não me seguir, não é possível. Por favor, vai lá me siga. Obrigado, amigo. Você é um amigo. E agora em setembro vai entrar o grosso. Vai começar a crescer dentro de cada trabalhador com mais força.